Quando quiser. Podemos ali? Podemos? Pode. Tá, então vou jogar primeiro para lá pra gente poder deixar essa grande aí com o vento. Vou soltar aqui o cabo, tá? Show. Deixa eu só segurar um pouco mais, para poder virar um pouco mais, para ficar alinhado. Vai. Foi. Vai lá pro outro lado, tá? Tá ok pra você? Como é que tá aí? Tranquilo? Tranquilo. Então agora a gente vai só com a de novo. Tem que baixar mais ou tá tranquilo? Vou baixar mais um pouquinho, mas pode ir. Pode? Então vamos lá pra Marina. Vai mudar de lado de novo, tá? Marina, sem a frente agora. Fizemos um 360 aqui só para poder a própria vento descer a grande. Tambamos dos dois lados, né? Por causa do vento. Quando a gente ficou moderado com o vento, aí que eu faço descer a grande. Agora temos uma marina lá na frente. Podemos chegar na vela na poita também. Se usar um motor. Nesse momento estamos com ponto 6. Resolvido? Resolvido. Quase tudo, né? Parcialmente. Essa aqui, ó, você pode botar ela no trilho ali, só para ela não ficar prendendo no cabo lá em cima. A grande. O cabo, aqui, ó. Tá. A grande, botar aquele pedacinho no trilho, só para não ficar
Ela não ficar batendo e ficar presa no lado. É só fala quanto que eu tenho que subir. Pode subir. Aí. Foi? Foi. Vou travar ela aqui. Foi. Quer ajuda aí? Não, se você quiser ligar o motor só de desencargo, a gente não vai precisar dele provavelmente para nada, né? Ele está pegando bem, então no primeiro toque ele deve pegar. O que tem que fazer? Só botar no start. Ver se a bombinha botar no start, a bombinha aí tá já cheia, tá? E o lado de lá se tá para cima fininho. Do porta-corrente. Mais nada, só fechar. Isso aí. Pode sair de Porto Morto mesmo, não vai usar para nada, né? Deve usar só para ele parar. Pode chegar um pouquinho para lá, para fora. Tranquilo. Não precisa dele, doutor. Pode deixar ele ponto morto mesmo. Mas tá ok, né? Tá funcionando. Tá funcionando. Chega só o tanque um pouquinho para lá. Foi mal. É isso aí. Você pode entrar pro ano pro vento, então. Manter no... Já estou vendo a poita ali. Eu não sei se é aquela dali não. Não, mas é depois. Nossa, é a outra. É.